Como ser uma pessoa verdadeiramente interessante em uma conversa? Fala, mestre, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um Burigato Responde. E ontem lá no meu Instagram eu recebi várias perguntas sobre esse tema, respondi muita coisa por lá e essa em específico eu resolvi trazer aqui para vocês. Então, primeiro, se você não está mandando pergunta, não está vendo as respostas que eu estou dando, é porque você provavelmente não me segue no Instagram, então o link está aqui abaixo. Beleza? Para você fazer parte. É o Thiago Burigato. Se você digitar Thiago Burigato, você já vai me achar com dois T's, beleza? E aí você vai poder participar dessa interação também. E, claro, se você quiser saber qual é a minha resposta clara para isso, como ser uma pessoa verdadeiramente interessante em uma conversa, fica aí, mas antes, deixa o seu Fala Mestre aqui nos comentários, é claro. Se inscreva no canal e curta esse vídeo para o YouTube entender que você gosta dos meus vídeos e sempre te notificar quando tiver conteúdo novo por aqui, beleza? Bom, vamos lá, né? Como eu disse, eu respondi várias coisas lá, né? E talvez algumas delas eu não vou conseguir trazer para cá, né? Mas o ponto fundamental, primeira coisa, né? Como que começou essa discussão? Começou por um vídeo que eu postei aqui, já até menciono um pouco sobre ele, né? Falando sobre isso, sobre ser interessante e ser interessado. Vamos lá, então vamos pautar primeiro ponto, né? Você já deve ter escutado, eu já vi, por exemplo, já expliquei isso, e lógico, né, já vi muitas pessoas replicando isso também, que é o seguinte, uma pessoa interessante é uma pessoa interessada. Então talvez seja o primeiro ponto que venha na tua cabeça, não é? Inclusive, expliquei com mais profundidade nesse vídeo, vou até deixar ele já aqui, tá? Depois que acabar isso aqui, você vai lá, eu exploro ainda mais. Então o que acontece é o seguinte, a primeira coisa é essa, né? Quanto mais interessado você for, né, interessado, interessada, mais interessante você tende a ser. Por quê? Qual é a base disso? É simples, a base é muito simples. Quanto mais você for interessado, mais você vai estar falando sobre quem? Sobre a pessoa. E lógico que todo mundo se interessa por si mesmo, não é? Então quando vamos dizer assim, o assunto, ele gira em torno da própria pessoa, é claro que ela vai se sentir lisonjeada, especial, ela vai adorar falar sobre aquilo. Não é? Só que veja, além, lógico, isso é uma ótima estratégia, você deve aplicar, falta muito isso e tudo mais, não é? Só que qual que é o ponto aqui? Eu quero trazer um ponto de vista um pouco mais interessante, digamos assim, sobre isso, não é? Que é o seguinte, vamos lá, beleza, não é só escutar, né? Não é só fazer a pessoa falar sobre si mesmo e ponto final, né? Porque veja, qualquer, sei lá, você pode ter uma conversa aí, amorosa, social, né? Ou você encontra um familiar que faz muito tempo que você não vê, ou coisas assim, não é? E você, logicamente, pode falar do quê? De coisas muito básicas. Oi, como é que você tá? Né? É sobre a pessoa. Você tá interessado na pessoa. Mas veja, é muito provável que você ouça, sei lá, tipo, ah, tô bem, e você? E encerra o assunto, né? Ou, sei lá, o que você gosta de fazer? E aí, dependendo, né, da conexão, vai, num encontro amoroso, né, o que você gosta, né? Que, sei lá, fale mais um pouco sobre você. Veja, tudo está no seja interessado. Mas vamos lá, sejamos honestos aqui. Se você teve qualquer interação básica, você sabe que não é bem assim. Você sabe que não é dali que começam a surgir umas conversas, né? Surgir conversas, aliás, que conectam um ao outro e por aí vai, não é? Então veja, não é só ser interessado. Você também tem que ter habilidade, não é? Para que você consiga desenvolver uma conversa no tom que eu vou explicar aqui, tá? Então esse é o primeiro ponto que você tem que ter em mente, né? E inclusive, uma outra coisa que surgiu lá no Stories do Instagram é sobre repertório. Inclusive, respondi lá, não preciso nem ficar repetindo aqui, né? Mais uma vez, se você quer mandar perguntas, ver as minhas respostas, me siga lá no Instagram, tá? Agora, o ponto fundamental é o seguinte, é preciso você ter repertório também, né? Então é uma coisa que você tem que ter em mente. Não adianta nada, tá? O que eu quero dizer, não adianta nada você ficar pulando de videozinho de TikTok em TikTok, por exemplo, o dia inteiro, tá? Que quando você for falar com alguém, você não vai ter muito assunto, tá? Então isso é fundamental. E isso faz toda a diferença, inclusive porque eu vou falar, né? Então vamos lá, como ser uma pessoa mais interessante em uma conversa? O que você tem que ter em mente é o seguinte, tá? Nós seres humanos, nós não somos bichos, né? Entenda? Ah, somos animais racionais e tudo mais, beleza, mas a gente não é animal no sentido animal que falamos, por exemplo, de um cachorro, de um golfinho, não é? Que, vamos lá, tem a sua linguagem, tem tudo isso, né? O ponto, né? Amamos e tudo mais, mas veja, nós temos algo a mais. Nós somos animais racionais e somos animais sociais, somos animais que temos uma linguagem profundamente mais avançada. Discorremos sobre coisas que um cachorro não consegue. Por exemplo, se você chegar com um cachorro, falar, ó, seguinte, amanhã vamos almoçar ao meio-dia, ele vai latir, e ele não vai estar lá ao meio-dia, você vai ter que pegar ele, não é? Ele não tem essa noção, né? Então, claro, isso aqui é só um arranhar em algo muito interessante, mas que eu não vou trazer aqui agora especificamente, mas é assim, nós temos um grau de profundidade, tá certo?
E ele é muito claro pela linguagem, pelo que nós tocamos com a linguagem, pelo que nós de fato, por exemplo, discorremos na nossa vida. Então a gente discorre sobre saudade, a gente discorre sobre felicidade, sobre significado, sobre realização, sobre tristeza, não é? Temos a música, temos tanta coisa, tá? Que veja, quanto mais você tiver distante dessa profundidade, mais desinteressante você será. E quanto mais você se aproximar desta profundidade, mais interessante você será. Então aqui a gente já começa a falar o que é o ponto do ser profundamente, de ser verdadeiramente interessante em uma conversa. É você considerar que no ser humano há algo mais profundo que precisa ser explorado e que quanto mais distante disso você estiver, menos sedutor, persuasivo ou qualquer coisa assim, interessante, né? Inclusive, você será, tá certo? Então veja, eu preciso entender, por exemplo, quando eu encontro alguém no elevador e eu falo, opa, acho que vai chover hoje, hein? Eu tô falando de algo absolutamente básico, superficial, que não tem conexão nenhuma. Eu sei que é um exemplo óbvio, mas a gente precisa ressaltar, porque veja, talvez seja a primeira coisa que passa pela cabeça de qualquer um quando encontra alguém no elevador e não sabe lidar com aquele silêncio, né? Estranho que se instala ali, principalmente se eu não tiver um celular na mão, né? É justamente por isso que as pessoas hoje recorrem ao celular, porque eu não preciso conversar com ninguém, não preciso passar por esse estresse, preciso parecer que eu não estou ignorando a pessoa, na verdade, né? Então a gente, opa, não, na verdade eu estou fazendo alguma coisa aqui, né? Então esse é o nosso pensamento. Então o primeiro ponto é isso, veja, então logo, qual é o ponto? Primeira coisa que você deve observar é quando você instala este tipo de conversa básica, veja como ela se desenvolve. Você vai ver que ela cai no primeiro nível, né? E veja, mesmo que você foque em coisas assim, mas, Thiago, que nem eu falei no início do vídeo, o que você faz, com que você trabalha, ou coisas assim, tá? De forma muito básica, o que acontece é que a pessoa te dá uma resposta fechada e o assunto se encerra, tá? Logo, quais são os dois pontos que você tem que articular em você para ser uma pessoa verdadeiramente interessante em uma conversa? Primeira coisa é ter repertório, tá? Então você precisa ser alguém que tem conhecimento de fato, né? Porque senão, é lógico, todos os assuntos eles vão cair na água, tá bom? Porque veja, você não vai ter como desenrolar. Então imagine que, vamos supor, você fala, pô, Thiago, você pergunta pra qualquer pessoa, com quem você trabalha? E a pessoa, sei lá, vira e fala, putz, sou contador, né? É difícil, tem muito, né, muito repertório quanto a isso, né? Porque, enfim, a gente não tem. Mas vamos supor que, putz, sei lá, você viu alguma coisa sobre contabilidade naquela semana. Se você fala, você já começa a se aprofundar em algo. E isso vai gerando maior conexão com aquela pessoa, beleza? Então, ó, isso, e mesmo assim, a gente ainda está num nível bem básico de conversa, viu? Bem básico mesmo, tá certo? Então, o que que acontece? Nós temos que, então, articular primeiro essa questão do repertório. Só que junto com isso, nós temos que ter uma habilidade de primeiro, por isso que eu estou explicando aqui, conceber essa profundidade no ser humano. Então eu tenho que, por exemplo, quando eu estou em uma conversa, eu preciso minimamente considerar o nível de profundidade, não que exista uma escala especificamente clara sobre isso, não é isso que eu quero dizer, tá bom? Por mais que sim, você possa colocar e até exploro isso no portal Poder Social, e na verdade exploro muito isso no vídeo que eu disponibilizei ontem, que é um pedaço de uma aula do portal Poder Social, que sério, assistam enquanto está no ar, beleza? Sério, assista enquanto está no ar, tá? E eu falo exatamente disso, que é como fazer as pessoas desejarem a sua presença. Eu falo desses dois pontos, exploro ainda até um pouco mais, né? Aqui eu tô trazendo algo que se conecta com, enfim, algumas outras coisas, né? Que eu também exploro no portal, tá? E neste treinamento que eu menciono aqui. Então, bom, o que acontece é isso. Logo, você tem que conceber essa profundidade. E aí, concebendo essa profundidade, você tem que começar a conduzir a pessoa para essa profundidade. E o que que eu quero dizer? Vamos lá. Vamos supor que o limiar disso, não é, tá? Mas vamos supor que o limiar disso é falar sobre coisas mais profundas da vida. Esbarra, tá? Esbarra no limiar. Mas vamos lá. Não importa para nós isso agora. A questão é, se eu chego em algo mais profundo, como, por exemplo, o que faz essa pessoa feliz, né? Ou, por exemplo, planos futuros que vão se traduzir, mais uma vez, em felicidade, vão se traduzir em satisfação, em realização, em significado, coisas que só o ser humano consegue tocar, certo? Eu posso ter isso em mente, mas eu tenho que ter a habilidade de conduzir a pessoa para aquele fio. E o que eu quero dizer com isso é o seguinte, não dá para você, numa conversa de elevador, por exemplo, chegar em alguém e falar assim, cara, posso te perguntar uma coisa? Como você se vê daqui 10 anos? A pessoa vai falar, você tá maluco, né? Então, veja,
amarrando tudo aqui, né? Por mais que eu entenda que vai faltar ferramentas, é óbvio que vai faltar ferramentas para muitos de vocês, porque cada coisa dessa que eu falo aqui pode ser imensamente mais explorada, mas eu estou fazendo aqui um esquema que quem for mais atento vai conseguir já aplicar, e obviamente quem quiser ainda mais, assista esse vídeo para entender, porque eu tenho uma surpresa boa desse vídeo também, não só conteúdo, mas uma surpresa boa aqui, tá? Mas amarrando então é o seguinte: primeiro, eu tenho que buscar ter repertório, então eu preciso ler, eu preciso ver filmes, por exemplo, né? Eu preciso estar antenado, digamos assim, tá bom? Nas coisas mais corriqueiras e profundas, certo? Eu preciso minimamente ter refletido sobre elas. Mesmo que eu não tenha uma resposta pessoal. Sei lá, imagine o que eu quero dizer. Eu não sei o que é o amor, eu não consigo definir o que é o amor, mas pelo menos eu já refleti sobre isso, e se alguém me perguntar, eu posso trazer alguma coisa para isso. Repertório. Segunda coisa, eu tenho que ter habilidade para conceber a profundidade e conduzir alguém dentro dessa profundidade. Então eu percebo numa conversa básica de elevador ou de um bar, né? Onde eu começo a falar de coisas muito banais, tá certo? Só que eu consigo conduzir para perguntas mais profundas, como, por exemplo, como você se vê daqui 10 anos e coisas nesse sentido. Como até explico em uma aula que é como puxar assunto com qualquer pessoa em qualquer situação. Tá? E lá eu dou uma lista de sei lá quantas perguntas que vão conduzindo exatamente você nisso daí. Então eu tenho que ser uma pessoa articulada, onde eu consigo pegar o meu repertório, trazer esse repertório para mim, digamos assim, né? Para minha atuação, tá certo? E eu articulo, porque eu sei que o ser humano fala de coisas mais profundas, e quando eu estou numa conversa eu consigo conduzir. É interessante porque até esses dias, conversando com a minha noiva, ela falou pra mim que, cara, de onde você tira certas perguntas? E é tão interessante que, assim, de verdade, eu tô conversando com alguém, e se eu de fato me interesso, tô a fim de fazer, eu converso e vou me aprofundando, eu nem... quando ela falou isso, eu meio que, de verdade, hoje se tornou até um pouco automático, e eu nem percebi. Eu falei, nossa, mas é tão diferente assim aquela pergunta, ou isso, isso, aquilo, né? Então é interessante, porque quanto mais você vai ganhando esse repertório e essa articulação, mais interessante uma conversa você vai se tornando, mais persuasivo, sedutor e por aí vai, você também se torna. E aí você gera conexão com as pessoas, cria relacionamentos mais profundos e de fato transforma a sua vida. Quer saber um pouco mais como fazer isso de forma mais aprofundada e mais estruturada? Assista o vídeo que eu deixei aqui, certo? Eu vou deixar ele também no link da descrição. E, como eu sempre digo, mais conhecimento, mais amadurecimento. Um grande abraço e até a próxima aula.